O vencedor é Síndrome de Olga Vuris. Sobe ao palco Beatriz Dias e André de Campos. Olá, boa noite. Nós somos dois dos bailarinos que integraram o Síndrome. A Olga não pode estar presente, por isso viemos em sua representação e passo a ler um discurso escrito por ela. Lamento não poder estar presente, mas sei que estou muito bem representada. Se estiverem a ler estas palavras, quer dizer que Síndrome foi galardoado, o que muito me faz feliz. Síndrome foi criado sobre uma paisagem de pós-guerra e em homenagem às vítimas de Alepo. A elas dedico este prémio, assim como aos bailarinos que comigo criaram este espetáculo. Muito obrigada. Obrigada.